Mika, tu vanda. Sentemos. Let us take our seats. Saúde-vos em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. Mika, tu sambila. Oremos. Let us pray. Deus, nosso Pai que se encontra no céu, God, our Father in heaven, que seu nome seja honrado e glorificado. Abençoa a sua palavra. Abençoa a todo o seu povo. Bless all your people. Concede boa audição a todos. Good e que seu Espírito Santo de verdade nos guia. Em nome de Jesus Cristo, nosso Rei. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Jacob, que é aqui na? Não sei se é alegria. I don't know if you are happy. Cali que é mukala batadi shinzamo. Tem alegria por estar na presença de Deus. Are you happy to be in God's presence? Mika beto babo tumbudila moko makiesa kibeni. Então para todos nós aplaudiremos com muita alegria. Palma. Palma. Amém. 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 Temos muito para falarmos, mas o tempo é escasso. Esteja preparado para receberes e ouvires bem. Be ready to receive well. Antes de abrirmos as escrituras, before we open the scriptures, é necessário que os servos de Deus, we need the servant of God, para saber revelar pela vida dos seus coros nas paróquias. No about the life of the choirs in the parishes. Pastor evangelista caseia zingu moio o coro gozáculo quenezal. Muitos pastores nas suas paróquias não conhecem a vida ou o crescimento dos seus coros que ele tem na sua paróquia. Many pastors don't know the growing of the choirs. Lembra the até com a dica de ambulanzar. Até não conseguem lhes alimentar com a palavra de Deus. They don't even feed them with the word of Lembra God. Ele nem sabe se estão firmes dentro do evangelho. E aqui que ninguém é evangelista, essa aqui pastor. É uma responsabilidade para tu. Evangelista e pastor. Is a responsibility for the pastor and the evangelist. E moio coso coral. É necessário conhecer a vida de cada coro. Should know the life of each choir. Que está na sua paróquia. No município já. Ou nos teus no teu município. In the parish or in the municipality. Ala itangu mokina yao mukwadikile ya mudi anzambi dilende kwa kodisa e kwa vana. Tenha sempre o tempo para conversar com eles e lhes alimentar com a palavra de Deus que pode lhes ajudar a crescer. Have all the time to teach them the word of God to make them to grow. Segundo ponto. Corista e jovem masculino e feminino, corista como não, escutam bem. Listen well the second point. Isolela ku yokisa tangu mukuisa baba lumbo biabio mudabudi gimbila kuzendo meni lekele mini kukuzendo weti gimbila kukuzendo weti landa. Não quero para passar o teu tempo em vão estar a vir aqui só cantar sem conhecer a quem que estás a seguir, a quem que estás a louvar e a quem que você está a vir ter com ele. I don't want you to lose your time only singing without knowing whom you are coming to serve. Samwambo tulweke kubenu, meni samunwa, samwambo te wuke pfumu kia Nzambi, samwambo te Yesu Kristu, zaya Yesu ndo meni kuboki leba furukia. O evangelho da boa nova vos é pregado, já chegou até vós. É o evangelho de Jesus Cristo, evangelho da salvação. É convém que conheça esse Jesus Cristo que estás aqui. É que está aqui, que estás a seguir. The gospel has come to you. You need to know which Jesus you are coming to follow here. Não acompanha somente o teu pai, nem a tua mãe, ou o teu amigo, ou o teu irmão, ou quem lá que tu quiseres. Mas conheça este Deus.
que a tua mãe e teu pai estão a adorar. E permanecer adorá-lo e o seguir. Será uma boa coisa para a tua vida. Por falta de conheceres quem é este Deus que te trouxe aqui. Uau, matoku, jindumba, babingi, masé, etikwenda, fulu, kabifuena, luakaku. É assim que muitos jovens masculinos como feminino e outros pais também estão a ir chegar até no sítio onde eles até não devem chegar. Na boca estão a proferir porque todos são Deus. É verdade, sim, há deuses em plural. Mas o Deus criador do céu e da terra e que criou o homem e tudo que nele existe aqui no mundo, ele é o único. There are many kinds of gods, but the one who created the world is only one. É bom conhecê-lo, porque assim como ele não muda, tu também nunca irás mudar. It's better you know him, as he doesn't change, you'll never change also. Dene kwati jimbila mbashwele jimbila diaka kukolana kinkaka, mbashwele diaka fulkinzwa mbinkaka, wele kapila ndoka nikazai di mochiku. Não seja aquele corista que hoje está a cantar aqui na Boa Nova. Amanhã vai cantar mais numa outra igreja. Amanhã mais num outro sítio. Vai aqui, vai acolá. Aquele é uma pessoa, uma árvore que está sendo levado pela tempestade. Onde vai o vento, onde ele também vai correndo. Don't be a person who sing everywhere, today here, tomorrow there, like someone who is being taken by the wind. Parokizazo, veneguano que mingimbi de quando jimbila, corala aí. Inca que me levando a associação, no que le cala em Jimbirico, Cafeti Voanda, Kit Kiriquar Kabukuiki, Chicaca, eu vou que é sola. Em todas as paróquias, se encontramos uma paróquia, ou um corista, ou um coro que está a ir cantar também numa outra igreja, numa outra associação, que fundaram uma orquestra ou um coro qualquer, esse não pode mais continuar a ser corista do bom Deus, esse tem que estar na disciplina. E qual é o go to sing out in another association or church? You'll not be singing anymore, you'll stay in the discipline. Ele será somente cristão, não pode ser mais corista para cantar. You'll be only Christian, can't sing anymore in the church. Ele não foi no cali mingimbidi azeia Jesus, ele insamua mbote. Nós queremos aqueles coristas que conhecem Jesus Cristo, coristas que têm o evangelho e a doutrina da Boa Nova, que têm a palavra que pode fazer crescer os outros em geração em geração. We want the choir members who know the doctrine and the gospel of Jesus Christ to make the generations to grow. Ou aquele que quando fui em casa com a associação para buscar pile não é como esses estão a andar do lado de outro e nas associações e certos grupos que estão a criar por aí. Jesus Cristo não tem associação, ele somente tem a Trindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Not like this we are going to the association. Jesus is not associated, it's only the Father, Son and Holy Spirit. E na funo muito caçola Isaia nani queixe. Importa a pessoa escolher e conhecer aquela pessoa que ele está a seguir, que ele está a vir orar, que ele está a vir louvar. Ele que escolhe. You should know the person you are coming to serve. You are coming to worship and praise. Kale kala diaka njimbidiku mutua di se coral yavo jimbile mu coral bika kasola kuna kela kavanda wetu tuna kaka se mwane pevya longo. Não pode ser mais dirigente do coro se esse assim aparecer. Também não pode ser mais corista para cantar o nosso coro. Ele que escolhe ou fica conosco ou fica ali onde ele foi. Nós não temos associações, só temos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. A person like this cannot be a leader of the choir or a member. Choose, go there or stay here, because we don't have associations. Uma metimônica carimba, pastor, cabe que responsabilidade e tal moio me colarizar, que eu vou me quiquiximiao, que te viu com a catiao. Isso é o que está a acontecer, porque os pastores não estão a tomar a sua responsabilidade de velar pela vida espiritual dos seus coros e seus coristas nas paróquias. This is happening because the pastors are not watching the spiritual life of their choir members in the parishes. É te condo a diambo.
Lhes falta uma palavra. Quem é que vai lhes ensinar a palavra? Quem é que vai lhes ensinar o evangelho para eles permanecerem? Levanta todos na sua paróquia para ficarem firmes dentro do evangelho da boa nova. Stand up everyone in the parish to be firm in the gospel of good news. Na fundo tomazai, sasi termisa comiteza osso mo katiko diambo na dia. Convém saber criar, alimentar todos os comitês que tem na sua paróquia. Essa é a sua responsabilidade. You should fill all the committees with the word. This is your responsibility. Que os teus cristãos tenham o evangelho para levar para toda a gente. Escuta tu, pastor e evangelista. Listen, pastor, you Christians will have the word to take to everyone. Os teus cristãos e povo de Deus estão à espera da sabedoria e da inteligência que está em ti e a palavra para eles poderem crescer dentro dela. The Christians are waiting for the wisdom in you and the way to make them to grow. Também vamos resolver isso nos próximos dias. Next day we are going to solve this. Os servos de Deus que não têm a preocupação da vida espiritual de seus coristas e de seus cristãos na sua área da jurisdição. The servants who don't care about the spiritual life of their Christian and choir members in their parishes. Eles não podem ser vossos inimigos, mas sim amigos. They cannot be your enemies but friends. Esteja sempre próximos deles. Be always near them. Dizami tango ike. Meus irmãos, o tempo é escasso. The time is short, my brothers and sisters. Muito bem, que puanza musola kashka tuzola kukuna weti jimbidila, weti jimbidila, weti jimbidila, weti jimbidila, weti. A pessoa é livre de escolher e de fazer o que ele bem entender. Mas não convém estar hoje aqui na Boa Nova, estás a cantar, amanhã mais também estás a cantar em outro sítio. Escolhe, és livre. You are free to choose, but you cannot be today here and tomorrow in another side. Nós conhecemos a quem nós cremos. We know in whom we believe. Nós conhecemos a quem estamos a adorar e a quem estamos a servir. We know whom we are worshiping. Ele não muda. He doesn't change. Até. Até quando entraremos na sua glória. E também não sabemos bem de onde fomos tirados. Se souber de onde saíste, quem é que te tirou e de onde foste transportado, e conhecer a quem que te fez esse bem, continuarás sempre dentro da Boa Nova e a seguir esta pessoa que é Jesus. If you remember where you came from and where you are now, you always follow Jesus Christ. Jesus é suas palavras para aqueles que acreditaram nele. Jesus and his word for those who believe in him. Se eu vos permaneceres nas minhas palavras, if you remain in my ways, vos conhecereis a verdade. You'll know the truth. E sereis constituídos meus discípulos. You'll be made my disciples. E também a verdade vos libertará. And the truth shall set you free. Escutam, meus irmãos e minhas irmãs. Jovem masculino, feminino, mamães como papais. Listen, my brothers and sisters. Convém que sejam jovens que têm o evangelho da verdade. É que estão a permanecer dentro desse evangelho. Que estão a levar também para os outros. Não é qualquer pessoa. Deus não muda. Ele é o mesmo. Isso quer dizer que em Deus não há mais outra novidade que vai vir amanhã. Não haverá mais outra revelação que virá amanhã. A revelação de Deus consta nessa Bíblia. As suas palavras que são as revelações de Deus não muda. Não pode acrescentar e não pode tirar. Conforme está, é assim que continuará a ser. God's revelation is the Bible, nothing else. Não há nada moderno para modernização na Bíblia. Não, na Bíblia não há modernização. Não há. Aquele é o Satanás que quer mudar e inverter as coisas. Jesus Cristo é o mesmo. Amém. Amém.
There's no modernization in the Bible. It's still the same. Everything about God is found in it. Permaneça. Permaneça até que veja sua glória e que entres no céu. Remain until you see the glory of God in heaven. Tu conhecerás a verdade. Naquele dia tu verás Jesus Cristo, porque Ele é que é a verdade. Lhe verás assim cara a cara. You see Jesus Christ by your face because He's the truth. Naquele dia verás a grande salvação. The day you see the great salvation. Permaneça em Jesus. Permaneça nas suas palavras. Não é aquele que sai, entra, sai, entra, sai. Não sabe nada. Não conhece Jesus. Também não pode ser discípulo de Jesus. Don't move all the time, but remain in Jesus. Permaneça até que entras no céu. Until you enter in heaven, remain. Amém. Amém. Quero falar acerca das ofertas. You want to talk about offerings. Babingi que basei com nani lomba minkai. Muitos não conhecem quem pede as ofertas. Many don't know who ask the offerings. Babingi que basei com nani abala minkai. E muitos também não sabem a quem que eles dão as suas ofertas. Many don't know whom they give the offerings. Babingi que basei com biobieti baka meni baka bivulu kunani nani. Muitos também não sabem aquilo que eles estão conseguindo adquirir vem de quem e quem é o Senhor. And they don't know where it's coming from the blessing they acquiring. Babingi etibana, bingi ka etibana, kwa bingi etibuku bunguta etibana, kashkazeye kunani ulombanga, nani etibana, bio viene bia kubituki di kunani. Muitos dão, outros não dão, outros dão a murmurar, outros também não murmuram, outros também dão, mas não sabem a quem é que estão a dar e quem é que está a pedir. Many don't give, others give complaining because they don't know in whom they are giving. Bikwikishe etibunguta, ma pastor bevangise michelo, etibunguta. Os cristãos estão a murmurar. Pastores e evangelistas também igualmente estão a murmurar. Christians and pastors are complaining. Listen. Jibula tangu watet. Primeira crônica. First Chronicles. Kapukimakumole ivoa. Capítulo 29. Wakibote toma jibula mati matimaku. Escuta bem, abra bem os ouvidos do teu coração. Open your ears. Baba Shitumona Tido David kika baba fulukiak. Aqui vamos ver o rei David. O que é que ele falou aqui? What King David said here? Atikanjila makumole yi. Kwa. Ah, njila kumizol. Verso 12. Verse 12. Shitumanisa. Até 17. To 17. Primeiras Crônicas, capítulo 29, 12 a 17. Baba, Ntino David, o avutre matondo com Zambi, mukiese que a osso, o ayangalala, muluzolo lucala mubantu, ntima mekiese, avananzam. Aqui o rei David, ele honrou a Deus, louvou ao Senhor, e agradeceu muito pelo prover a boa vontade que estava no coração dos homens quando deram ao Senhor. King David praised the Lord because people were giving to the Lord. Que pila muito eu vou bantu nzambi que te baba mukumbana buke chilom. Que tipo de pessoas que Deus quer, que Deus busca para lhe ofertar? What kind of people God search to offer him? Que feti kala mubao, que feti kala muyan. O que é que deve estar dentro dessas pessoas? Dentro dessa pessoa. What should be in this person? Yadi di yangrika ntino David batadisi nzambi. Isto alegrou muito o rei David na sua oração de render graça ao Senhor. This pleased King David in prayer of thanksgiving. Bantu babana minkailo muluzolo luntimba miyao, mukiese kia osu lukwanzamu. O povo deu oferta a Deus voluntariamente com toda a alegria do seu coração. People gave offering voluntarily with the help on their hearts. Zolo luau, luikala luayingi mubana kwanzamu. A vontade deles era tão grande para dar ao seu Deus. Their will was so great to give to their God. Para construir casa para seu Deus. To build a house for their God. Eu quero para acompanhar bem. Follow well. Kilendi kulomba nkailo mungolo.
Não posso te pedir oferta forçosamente. Também Deus não pede oferta forçosamente. Ele conhece os seus. O que é que está dentro desse? A vontade ou a voluntariedade está dentro deles para dar. A alegria está dentro deles para dar. Eles conhecem a quem está a dar. E também sabe aquilo que ele conseguiu adquirir, se veio de quem? Também ele bem se conhece que não vai ficar perpetuamente aqui neste mundo. Ele vai saber voltar a Deus. Aleluia! Amém! Escuta, estando dentro do Evangelho da Boa Nova, estando neste mundo, estando dentro da Boa Nova, saiba fazer obra de Deus. Living in the world in the good news. Quando deixares este mundo, lá vão te perguntar qual é o trabalho ou a obra que fizeste dentro da igreja? O que é que fazias dentro da igreja? Se não fizeste nada naquele dia, era só choro, choro, lágrimas a cair. Porque muitos sabem falar, sabem murmurar, sabem lamentar, falar coisas vão, mas esquece que lá naquele dia vão te perguntar. Saiba fazer trabalho na igreja de Deus. É o trabalho de Deus que ele vai te recompensar. Amém. Amém. Não há um pastor que pede as ofertas. Não há um pastor que falou porque constrói casa para Deus. É ele próprio Deus quem fala que constrói casa para mim. Tu que desobedeces a Deus. Is the one God who said, "Let us build the house for me." Tu que estás a dar a Deus. Tu que estás a murmurar, também estás a murmurar contra Deus. Não é assunto do homem. Seja pastor como evangelista, como cristão, como diácono ou corista. Como não sabes que quem é que está a pedir e quem é que falou para lhe construir casa, naquele dia não terá justificação. Não sabes que os teus dias vão indo rapidamente. Hás de deixar este mundo. O que é que vais apresentar ali? Tu és peregrino neste mundo. Somos peregrinos neste mundo. Começa a ler. 12 a 17. E riquezas e glória vêm diante de ti. E tu dominas sobre tudo, e na tua mão há força e poder. E na tua mão está a engrandecer, a dar a força a tudo. Agora, pois, ó nosso Deus, graças te damos e louvamos o nome da tua glória, porque quem sou eu e quem é o meu povo que tivéssemos poder para tal voluntariamente dar semelhantes coisas? Porque tudo vem de ti e da tua mão tu damos, porque somos estranhos diante de ti, peregrinos como todos os nossos pais, como a sombra são os nossos dias sobre a terra e não há outra esperança. Senhor, Deus nosso, toda esta abundância nós preparamos para te edificar uma casa ao teu santo nome. Vem da tua mão e toda é a tua. E bem sei eu, Deus meu, que tu provas os corações e que da sinceridade te agradas. Eu também na sinceridade do meu coração voluntariamente dei todas as coisas. E agora com alegria que o teu povo que se acha aqui voluntariamente te deu. Toda a riqueza e prosperidade vem de ti. Tu governas todas as coisas com o teu poder e a tua força e podes tornar grande e forte qualquer pessoa. Agora, nosso Deus, nós te agradecemos e louvamos o teu nome glorioso. No entanto, o meu povo e eu não podemos, de fato, te dar nada, pois tudo vem de ti e nós somente devolvemos o que já era teu. Tu sabes, ó Senhor, que tanto os nossos antepassados como nós passamos pela vida como estrangeiros, como pessoas que estão de passagens. Os nossos dias são como uma sombra que passa e não podemos escapar da morte.
O Senhor, nosso Deus, nós trouxemos toda esta riqueza a fim de construir um templo para honrar o teu santo nome. Mas tudo isso veio de ti e tudo é teu. Eu sei que tu pões à prova os corações e amas as pessoas corretas, com honestidade e sinceridade. Eu te dei de livre vontade tudo isso e vejo com alegria que o teu povo que está reunido aqui o trouxe de boa vontade ofertas a ti. All riches and wealth come from you. You rule everything by your strength and power, and you are able to make anyone great and strong. Now, our God, we give you thanks and we praise your glorious name. Yet my people and I cannot really give you anything, because everything is a gift from you, and we have only given back what is yours already. You know, O Lord, that we pass through life in the like exiles and strangers as our ancestors did. Our days are like passing shadow, or we cannot escape death. O Lord, our God, we have brought together all this wealth to build the temple to honor your holy name, but it all came from you and all belong to you. I know that you test everyone's heart and are pleased with the people of integrity. In honesty and sincerity, I have willingly given all this to you, and I have seen how people who are gathered here have been happy to bring offerings to you. C'est de toi viennent la richesse et la gloire. C'est de toi domine sur tout. C'est de ta main que sont la force et la puissance. Et c'est de ta main qu'est le pouvoir de grandir et de l'affermir de toutes choses. Maintenant, notre Dieu, nous te louons et nous te célébrons ton nom glorieux. Car qui suis-je, qui est mon peuple, pour que nous puissions te faire la volontairement ces offrandes? Tout vient de toi et nous recevons de ta main ce que nous offrons. Nous sommes devant toi des étrangers et des habitants, comme tous nos pères. Nos jours sur la terre sont comme l'ombre, il n'y a point d'espérance. L'Éternel, notre Dieu, c'est de ta main que nous venons, que viennent toutes ces richesses que nous avons préparées pour te bâtir une maison à toi, à ton saint nom, et c'est à toi que tout appartient. Je sais, ô mon Dieu, que tu sondes le cœur et que tu aimes la droiture. Aussi, je t'ai fait toutes ces offrandes volontairement dans la droiture de mon cœur. Et j'ai vu maintenant qu'avec joie, tout ton peuple se trouve ici pour t'offrir volontairement ses dons. Baba, ven a pova sentido David. Aqui é a palavra do rei David. Is the word of King David. Bukal sambila, mulo sambulo mvutulo matondo kwa nzambi mo bantu bandi bakali luzolo luvana. Quando ele orou na sua oração de ação de graça ao Senhor, vendo seu povo dando voluntariamente ao seu Deus. Pray giving thanks to his God for the people giving to the God. Itete wazaya, kimvuama yinjitu subieti tuko kwa nzambi. Primeiro ele bem sabia que a riqueza e a glória e a fé de Deus. Pense em you, the riches come from God. Wazai nzambi yala biabio. Ele sabia que Deus que domina sobre tudo que está na terra como no céu. And he knew God take over everything on earth and heaven. Yanduzaya mukoko kwa nzambi kwena ngolo mwena ngolo. Ele sabia que na mão de Deus onde há força. He knew the strength was in God's hand. E poder. And power. Mokoku kwako mwana ngolo. Na tua mão onde há força. You have strength on your hand. Muzangula yemubanga ngolo kubabo. Para engrandecer e dar força a tudo. To make great and give strength to everything. Inzambi banga biobi lendi banga pe. É Deus quem faz isso. God is the one who does this. Mvuama kene koyana. A riqueza está nas mãos dele. Mvuama yanu benga mvuama. Se és rico, ele que te fez rico. Se ainda não és rico, ele há de te fazer rico. If you are not, you make you rich. Baka ngolo jete tuka koyana. O que estás a adquirir, a força vem dele. What you get is from you. Chito si fuena veu koyana. A honra também merece ser dada a ele. The honor has to be given to him. Nzambi yetu, buabo, nzambi yetu. Pois agora nosso Deus. Now our God. Que te kutonda yeshika kumbuaku yanchitusu. Graças te damos e louvamos o nome da tua glória. We give you grace and thank you. Samuel matondo, futuro matondo. Lontino Davi. A oração de ação de graça do rei David. Thanksgiving prayer of King David. Quando o povo dele tinha o coração voluntário de dar a Deus. When his people were giving to God voluntarily. Boa bunzambi yetu. Nosso Deus. Our God. Kadimoni iki yebantu bami iki. Quem sou eu e quem é o meu povo? Who am I, my people? Pastulenda vana minkailu bosubuabu.
que tivéssemos poder para tão voluntariamente dar semelhantes coisas. To have power to give to you voluntarily the things. Biabio bitukini kongeye. Porque tudo vem de ti. Everything is from you. Kwako tutambuini. E da tua mão tu damos. And we give from your hand. Wange mukiki pastora ubungu tanga. Escuta tu pastor evangelista ou cristão que murmuras. Tu só sabes que estás a tirar da tua conta bancária, do teu bolso ou da tua pasta. You know you're taking from your pocket. Mas não sabes de onde veio tudo aquilo. É Deus quem te deu. É Deus que te dá sempre. Tudo quanto possui. Tudo quanto estás a conseguir ganhar. Tudo que has de ganhar amanhã. Saiba que vem de Deus. E também estás a retribuir a Ele. Veja muito bem aqui. Veja bem, o rei Davi disse: tudo vem de ti e da tua mão te damos. Everything comes from you and you give to your hand. Agora, por que estás a murmurar? A pessoa que te deu, você está a lhe retribuir, mas ainda está a murmurar. Como é que pode ser egoísta? Why do you complain to the person who gave you? Aqui não foi o rei Davi que pediu oferta ao povo. Foi Deus, Ele próprio. Ele queria que ele construísse casa. Ele aqui só está a render graça. Quando a vontade de Deus entrou no povo e conseguiram dar. God is the one who asked to build the house for me. Tudo vem de Deus. Everything is from God. Recebemos das mãos de Deus. E também nas mãos dele te demos. Ele cala muito o ambote. Eu vou tomar na zaibe. Una biabi tukini com zambi. Calumbo que mochico cale mabanza mambi. Mubanza, nzai mbulyamuliki. Sendo boa pessoa e conhecendo que tudo quando estás a conseguir adquirir Deus é que te deu, nem um dia vais murmurar, nem pensar mal, nem perguntar saber o que é. If you know about this, you never complain against mesmo que conseguir só um pouquinho, vais procurar repartir junto com ele. Ah, esse é para mim, esse é para o meu Deus. You share with your God. Porque ele é que te deu aquele pouco. Quando conseguir saber o muito, vai saber também. É Deus que me deu isso. Ele vai receber essa parte. Eu também fico com essa parte. Não era pensamento de murmurar. O cristão só vai deixar de dar oferta a Deus quando deixar este mundo. Como ainda não deixaste este mundo, Deus está continuando a te pedir. Também continua a dar. Ele está te abençoar. Tu também estás a repartir com ele. Escutam bem, meus irmãos. Tudo quanto temos vem de Deus. Tudo é dele. Também temos que retribuir nas mãos dele. Everything we have belongs to him. We only have to give back to him the offerings. Kadibetu tujinzenza vatadisi aku. E bom suma semet, mamão. Porque somos estranhos diante de ti, peregrinos como todos nossos pais. Passengers ganhar muito. Ganhar muito como pouco, saiba repartir com teu Deus, porque somos peregrinos nesse mundo, como os nossos pais. Não vamos ficar aqui perpetuamente. Ninguém vai se salvar sem voltar ao Pai. No one will be saved without going back to the Father. Convém que isso te dá alegria e a boa vontade de estar a dar a Ele. You should be happy to give to Him always. Lumbubietu vantoto, biena bosukini, lekwa que shira vovukato. Os nossos dias aqui na terra é como sombra e não há outra esperança. Our days on earth are like shadow, there's no other hope. Tu conseguiste, Deus te abençoou e não queres lhe dar, só se dá a murmurar. God bless you, but you don't want to give to Him. Um dia tudo vai passar, não fizeste nada para o teu Deus e vai deixar esse mundo e tudo vai ficar. One day you leave the world, but you didn't do anything for your God. Porque lá no céu não se dá oferta. Lá no céu Deus não vai te pedir oferta. Deus não
não vai te abençoar mais lá no céu. Deus só te abençoa enquanto estás aqui na terra. Ele vai te pedir enquanto estás aqui na terra. E tens que lhe dar. Também se não deres, tens pouco tempo. Vais lhe encontrar lá. Ele vai te perguntar: o que é que fizeste? Eu te dei tudo. Give offering while you're on earth, because in heaven you won't give offering, and God will bless you while you are living here on earth. We have Zambiet. Ao Senhor nosso Deus. Kaino miami miami mitukidi mukoko mitukidi mitukutungidi mitukubikidi mukutungilanzo. Senhor nosso Deus. Toda essa abundância que preparamos para te edificar uma casa ao teu santo nome. We prepared all the wealth to build the house in your name. Mituki de mukoko kwako imbiabio. Vem da tua mão e tudo é tua. As ofertas que estás a preparar para a construção do templo de Deus, saiba que saiu dele, ele que deu. Para você que está a murmurar, pastor evangelista e diácono como corista que está a murmurar por dar o dinheiro para construir. Mas aqui o rei Davi está a dizer: todas essas ofertas preparamos veio de ti para te construir o teu templo. Veja a vontade das pessoas dentro dos seus corações. Ele sabe a quem que prepararam aquelas ofertas, aquele material. E sabe também de quem é essa casa. Tem que dar. Amém. Amém. Não vamos viver muito tempo nesta terra, meus irmãos. Quando tiver a oportunidade de viver, de trabalhar e de ganhar, saiba dar ao teu Deus. Saiba repartir, repartir meio a meio, uma parte dele, uma parte tua. Know how to share with your guide while you are alive and living on earth. Como é que chamou a? 17. Zeipe, Zambi Ami. Vongeye utotanga ntima ye umonanga nyenji mukadulu ya song. Eu bem sei, Deus meu, que tu provas os corações e que da sinceridade te agradas. I know you test the heart and you are happy with the sincere people. Munukabidileko byabiyabiyosre muluzolo. E eu também, na sinceridade do meu coração, voluntariamente dei todas essas coisas. I gave you also with the sincerity of my heart. Ye muntimami wasonga. Em todo o meu coração, with all my voluntário. Wabubweni mumayangi mabantu baku, benavava. E agora vi com alegria que o teu povo que se acha aqui voluntariamente te deu. And I saw your people giving to you voluntarily. Mano, quiser entimar com que mabanda. Eu aqui não conheço o teu pensamento nem o teu coração. I don't know your heart and your thoughts. Mas Deus sabe babo. Mas Deus conhece os corações de todos. But God knows everyone's heart. Deste estás a murmurar. Mas ele te conhece. Quiser entimar me banto todo. Ele conhece os corações de todos, porque ele prova todos os corações. Constrói casa para mim. Agora ele quer provar os corações dos homens. Onde está o coração voluntário que vai dar? Onde é o coração mal que vai murmurar? Deus prova os corações dos homens. Não dá com murmuração. Tudo quando tens vem de Deus. Recebemos das mãos dele. Também estamos a retribuir nas mãos dele. Já preparamos tudo para ele. Se souberes isso, serás uma pessoa abençoada e bem-aventurada. Não haverá maus pensamentos em ti. Nem tampouco. Knowing this, you'll be blessed. You won't complain. Não sei, estão a ouvir bem. Quando vieste ao mundo, nasceste com quê? You came with nada. Banza, uana, biuma banza voko uana. Encontraste tudo no mundo ou não? You have found everything in the world. Quem criou tudo isso? É Deus. Nanu bene, e quem que te deu o que tens?
A sabedoria e a inteligência que estás a trabalhar com ele, quem é que te deu? A força que estás a levantar de manhã para ir trabalhar, quem é que te dá? Hoje já estudaste, engenheiro, doutor, mestrado, rico, não sei o quê. Tudo, tudo aquilo vem de Deus. Saiba dar a Ele. Everything you are today came from God, so know how to give back to Him. Não viemos com nada no mundo, também havemos de voltar sem nada. We came naked to the world, we go back naked also. Ninguém vai levar alguma coisa lá. Muela. A alma que vieste com ele é que vai voltar com ele. Only the soul will go back to him. Porque tu não singela tangu ainda com banzaiai, porque tu não singenza. Mico tu zai a sadilan zambia tu mulozolo no tema minha tu minha song. Como não vamos viver perpetuamente neste mundo sendo peregrino, então temos que saber ajudar, servir o nosso Deus, darmos ao nosso Deus tudo quando possuímos, porque estamos a receber das mãos dele. As persons in the world should give everything we have to our God. Diambo de king é pastor evangelista cozai de dia de quente bonguta. Por que é que tu, pastor evangelista, não sabe dessa palavra que estás a murmurar? Why you pastor don't know about this word but you complain? Diambo de king é ngimbi de umukwikishi ushelo kozai de dia de kovanzai bote lomba ya nduvene biabio wete bonguta mova. Por que é que tu, diácono, cristão, corista, não sabe disso? Deus é que te deu tudo, mas estás a murmurar e não queres também repartir com ele. Why are you complaining and don't want to share with God? This is the one who gave you everything. Não lhe conhece, então lá no céu serás solitário. You don't know him, so you'll be alone at heaven. Quando nasceste, encontraste bom tempo no mundo. Será que no mundo tem mesmo bom tempo? É? Tem. Dizer que esse é tempo da fartura. O mundo tem mesmo bom tempo mesmo de fartura. Responde. Não tem. Responde. O mundo tem mesmo bom tempo onde tem tudo, fartura todos os dias. Não há. Há mau tempo toda hora. All the times are bad. There's no good time in the world. Temos que servir a Deus em todo o tempo. We should serve God all the time. Amen. Amen. Baba akwaluzolo lontima wambote wasonga mukumbani. Deus procura as pessoas que têm coração voluntário e perfeito para lhe dar. God is looking for people with volunteer heart to give to him. Yes, muntima mubana kwanza. Alegria no coração para dar a Deus. We join the heart to give to God. Boka nunzaye kokulekali luzolo mubana kupa. Se ainda não lhe conhece, também não vai ter aquela vontade para lhe dar também. If you don't know him, you won't have the will to give. Deus te mona kaka atweti lomba. Você só está a ver as pessoas que estão a pedir. You just see the people asking. Vô, tu zenga batalhas em zame, tu tungi lenzo. Tu fete mana tunga e fete mana futa. Se determinamos diante de Deus que sim, vamos construir casa para Deus, sim, então temos que construir e temos também acabar a dívida. Agora vamos murmurar porque essa na primeira hora falamos sim. Why do you complain if you agree and say yes? Por isso Deus está a dizer que cada um dá conforme o propósito do seu coração e não por obrigação. It's why God say give with your heart, not by obligation. Ainda não proferiste as palavras de murmuração, mas Deus já sondou o teu coração, já viu tudo. Even though you didn't say in your words, but in your heart God has seen. O cristão tem que saber dar ao seu Deus. No muito como no pouco que ele conseguir, tem que saber repartir. Até quando deixar este mundo. O único inimigo que pode te impedir é o Satanás, que vai te dizer: oh, não dá nada, chega, não dá mais. Satan is the one who can avoid you. Mas Deus quer para tu dares para que ele possa te abençoar. God wants you to give to bless you. Dá hoje para amanhã ir colher no céu. Give today to dá e vos será dado. Given you be given. Você que não está a dar nada, quem é que vai te dar? If you don't give, you can give back to you. As ofertas oferta que vem na murmuração também não são aceitas por Deus. Mesmo que der muito, muito ou pouco, mas com murmuração,
Deus não aceita. If you give complaints, God doesn't accept your offerings. O tempo é pouco, meus irmãos. Time is short, my brothers. Deuteronômio 8:9, capo que come sambano, nzila come samboa de bobola, quiser que vou yao. Nzambi na kasako mune bebingi, bika pon sako mune bebingi. Kasako mune befiuma, bika pon sako mune befiuma. Kamungolo kupila kaka wati sako mune. No Deuteronômio 16. Quiser que vou yao. Não sei se é isso, 16:17. Onde diz, confirma, leitor, onde Deus disse que se Deus te abençoar muito, lhe dá também muito. Se te abençoar um pouco, não, lhe dá leitor. Também segundo a medida que Ele te abençoar. Deuteronômio 16:17. É isso. Tanga. Lê. Tão pouco para si multiplicará mulheres para o seu coração. Deuteronômio 16, é verso 17. Lemos. Deuteronômio capítulo 16, versículo 17. Cada qual conforme o dom da sua mão, conforme a bênção que o Senhor teu Deus tiver dado. Porém, cada um deve fazer a sua oferta de acordo com as bênçãos que o Senhor, nosso Deus, lhe tiver dado. Each of you should take his free pen and put the answers according to the what the Lord blessed you. Baba, não pedir nada à força. Cada um com a vontade que ele tem no coração. Que saiba dar conforme a possibilidade da sua mão, conforme Deus lhe abençoou, no muito como no pouco. Give according to what God has blessed you. A pastor evangelista bicaro lembra quando lomba caiu mungolo com bantu. Saca muna diambo bosungeti boba, diambo ngeti boba. Pastor evangelista, deixam de pedir dinheiro à força no povo. Lhes anuncia somente a palavra de Deus, conforme eu estou a vos anunciar a palavra, a própria palavra tem poder, é que vai tirar o dinheiro, porque a palavra é Deus, essa palavra que vai saber tirar tudo que está nas pessoas, Ele deu nas pessoas, Ele também vai voltar nele. Pastors, preach the word, don't ask money by force, God is the one who can give and touch the people to give you. Quem tem ouvido que ouça e que Deus nos abençoe. Listen and keep the word, may God bless you. Queremos entrar na cura. We want to enter the healing. Yes, what to man diaco su fulubia bion samambotuna sam. Jesus recomendou a cura em todo o sítio onde for anunciado o evangelho da boa nova. Jesus recommend healing everywhere and announce the gospel. Samambotuma tai capo que come in gila samba di tena. Evangelho São Mateus 10. Matthew 10. Capo que come in gila samba di tena. 7 a 8. 7 and 8. Watuma kosufulu lukota musamuna samwamboto kepfumu. Em todo sítio onde entrar e anunciar o evangelho do reino, samuna anunciar que o reino de Deus está próximo ao povo. Say the kingdom is near. Yake sambef. Curai os enfermos. Heal the sea. Tangambala moshi ndinga moshi. Lê uma vez em português. Mateus 10:7-8. Indo, pregai dizendo: é chegado o reino dos céus. Curai os enfermos, limpai os leprosos. Ressuscitai os mortos, expulsai os demônios. De graça recebestes e de graça dai. Amém! Amém! Neste lugar onde nós estamos, ou nessa província de Luanda, se houver doente, com qualquer tipo de enfermidade, se acreditar nessa palavra, Jesus está aqui. Ele vai cumprir a sua palavra. Serás curado. Se tiveres a fé genuína, serás curado. Se acreditar nessa palavra que ouviste, essa promessa, Ele recomendou. Anunciar que o reino de Deus está próximo. Os enfermos que estiverem naquela cidade, curai, expulsar os demônios, curai os leprosos, ressuscitar os mortos. Acredita que aquilo Jesus pode fazer. You believe Jesus can heal you today. Acreditam? You believe? Que Ele pode fazer? Levanta sua mão acima, pede o que tu queres que Ele te faça. Amém. Amém.
Lucas Escritura nos diz que quem pede recebe. If you ask, you receive, says the Bible. Quem bate lhe é aberto. If you knock, will be opened. Quem busca acha. Conforme pediste, acredita que já te foi dado. Já recebeste. Agora coloca a mão onde está a doença. Creia somente. Sem medo, sem dúvida. Quero pedir por vós. Pai Santo lá no céu. Eu vim a ti em nome do seu Filho Jesus Cristo. Tu prometeste tudo que eu pedi a ti em seu nome, o Pai fará. Prometeste a promessa de que tu és Deus que perdoa toda a iniquidade. És Deus que cura todas as enfermidades. Eu vim a ti nesse momento para pedir a favor do seu povo. Está sendo atormentado com várias doenças, vários espíritos imundos. Tem falta de paz nos seus corações. Os terrenos não têm emprego nem filhos, lhes falta muita coisa. O Satanás destruiu nos seus trabalhos e nos seus corpos. Pedimos que o Pai possa descer no meio deste povo. Tu és Deus misericordioso, Deus da compaixão e da graça. Manifesta a misericórdia para eles. Tira as doenças, leva todas as suas preocupações, leva toda a dor que eles incomodam. Obrigado, Pai, por ouvir essa oração. Em nome de Jesus Cristo. Me vira contra o diabo, Satanás inimigo. Me foi dado a responsabilidade para expulsar todos os demônios em nome de Jesus. Em nome de Jesus. E decura todas as enfermidades e dores. Tu, Satanás, eu te encerro. Em nome de Jesus Cristo que vive. Ele levou todas as doenças sobre si na cruz. Levou todos os nossos problemas na cruz. Pelas suas feridas fomos sarados. Já foste vencido na cruz, Satanás. Eu te encerro em nome de Jesus. Sai em todos. Todo tipo de problema difícil, todo problema de doença e dor. Sai em nome de Jesus. Eu te encerro em nome de Cristo. Espírito de surdez, de cegueira, de mudo, de paralisia, de coxo, de coluna, de riz, de barriga, de bexiga, de acite, de arreia, de disenteria, hemorragia, de anemias, todo tipo de doença e dor. Eu vos encerro, espírito da epilepsia, saiam. Não volta mais a entrar neles. Em nome de Jesus Cristo. Pai Santo lá no céu, que o seu nome seja honrado e glorificado. Quem é comparável a ti, Pai? Quem é que pode levantar diante de ti? Quem é que pode impedir o teu plano? Não há ninguém. Somente tu, Deus grandioso e verdadeiro, Deus vivo e milagroso. Obrigado por curar a todos. Que o seu nome seja honrado e glorificado. Amém. Em nome de Jesus, tira a mão. Mexe seu corpo. Estica o braço. Inclina a coluna. Em nome de Jesus. Estica a perna. Agora rende graça. Aleluia. Amém. Amém. Kenika mukumbu Yesu meniniakuswa menitambla kina lomba. Na verdade, em nome de Cristo foste curado e recebeste tudo quanto pediste. Agora sai, tu que curaste na tua fé verdadeira e genuína. Vem a testemunhar rápido. Rápido. Só três testemunhos rapidamente. No domingo vão testemunhar nas vossas paróquias. E aqui também. Sai rápido onde estás. Desce. Give your testimony. É necessário testemunhar. Deus já curou muitos aqui no nosso meio. Não temos todo o tempo para todos testemunhar. Vão testemunhando amanhã nas paróquias. Segunda, terça, com todos os dias dos cultos podem testemunhar. Vamos ouvir os testemunhos que queremos em nome do Ensa Tempo. Uma Teresa Domingos, uma semana com febre, o Senhor me curou. Salva de palma em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Mete máscara.
Os que desceram chegam. Salva de Palma, em nome de Jesus, completou a idade. Fátima Garcia é meu nome. Anos atrás fui pulada duas casas, mas com a oração do Pai já deu de volta. Salva de Palma, em nome de Jesus Cristo. Que Deus fez. Eu sou Adelaide Marlene. Ontem estava com a dor das pernas, mas Deus me curou. Salva de Palma, em nome de Jesus Cristo. Eu também estou com o paulismo. Meu nome é Samuel Pedro Umbuara. Estou com o paulismo, mas estou curado, em nome de Jesus. O paludismo já fazia uma semana. Uma semana com o paludismo, o Senhor curou. Palmas a Jesus Cristo. Estela da Silva estava com fortes dores de cabeça, muitos maus sonhos, mas Deus operou hoje. Uma semana. Uma semana com fortes dores de cabeça, palmas a Jesus. Muita dor de barriga, em nome de Jesus estou curado. Dor de barriga, o Senhor curou. Amigo fiel e manso. Amigo fiel e manso. Me ama na verdade. Entregou a sua vida. A minha salvação. Pai, Pai lá no céu, que seu nome seja honrado e glorificado. Abençoa a nossa saída. Ide com seu povo. Continua a lhes curar. Continua a lhes guiar através do seu espírito de verdade. Descuida contra o mal. Os abençoa em todo momento. Para que vejam a sua glória no céu. Em nome de Jesus Cristo, nosso Rei. Amém. Amém. Meu Deus vos abençoe a todos. Zambia me calusta como na babonsono. May my God bless all of you.